Ei, você que tá no celular, vou colocar um print aí na tela. Tá vendo esse sininho daí? Então, clica nele. Quando você clicar, vai aparecer assim. Depois que envia um vídeo, quando eu enviar um vídeo, entendeu? Notificação, é o nome disso. Então tá, bora lá pro vídeo. E aí, gente, beleza? Hoje eu tô aqui pra mais um vídeo e hoje, respondendo perguntas 4. 4. Então, sem relação, bora logo pras perguntas. Sou muito burra. Primeira pergunta. Zé Shadow perguntou: Davi, Gary ou Darius? Eu não sei. Eu não sei. Sorax BR perguntou: LOL ou Minecraft? LOL. Simple View perguntou: casa comigo, racha. Mano, todo mundo me ama, mano. Quem quer me casar? Pergunta quem ama, quem. A Game Série Games perguntou: quando vamos nos casar? Eu não sei. Clara Beatriz Via perguntou: gosta de anime? Porque anime é a vida. Se sim, qual é seu favorito? Coração azul, porque azul é a melhor cor que existe. Bom, Clara, a minha infância foi dois animes só. Foi Super 11 e Pokémon. Mas o que eu tô assistindo agora, que eu tô amando, é Naruto. Eu sei que Naruto é velho. É muito velho, mas eu gosto, mano. É muito bom, né? Bruno Santos perguntou: tem certeza que você não é gay? Eu não sei. Lili44179 perguntou: qual é seu youtuber favorito? Ela fez três perguntas, vamos respondendo de cada vez, então. Qual é seu youtuber favorito? Meu youtuber favorito é Kaique Flex. Já que você não conhece, tá aqui, ó. Enfim, tá aqui, ó. Clica aqui. Então, tá, ele é de Minecraft, tá? Mas ele é muito bom, ele é muito engraçado. Agora, a próxima pergunta: o Mine vai voltar? Bom, eu não sei se Minecraft vai voltar, porque, tipo, eu não tenho um PC bom pra rodar Minecraft. Minecraft! Eu não tenho um PC bom pra rodar Minecraft. Minecraft. Enfim, eu não sei se vai voltar, se voltar, vai voltar, se não voltar, não vai voltar. Eu não sou criativa. Ponto. Você é gay? Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo. Comente aqui também embaixo. É tudo embaixo. Mas enfim. Valeu. Falou. Tchau. Mãe. My.